Thank you.
Para você ligado na Globo, estamos no horário de Brasília. Caio Ribeiro vai acompanhar o jogo com a gente e o Abel e o Edson falaram de questão emocional, Caio. Ela joga mais do que a questão técnica? Tem a mesma importância ou está perdendo ainda para a bola? Não. O que decide, boa tarde, Pedro. O que decide é quem jogar mais bola que vai vencer a partida. É claro que a confiança, né, esquecer um pouquinho a arbitragem, pensar somente no jogo, ajuda muito, mas é jogaço. Em campo, Lanús contra o Oeste. Para você ligado na Globo, estamos no horário de Brasília. Caio Ribeiro vai acompanhar o jogo com a gente e o Abel e o Edson falaram de questão emocional, Caio. Ela joga mais do que a questão técnica? Tem a mesma importância ou está perdendo ainda para a bola? Não. O que decide, boa tarde, Kleber. O que decide é quem jogar mais bola que vai vencer a partida. É claro que a confiança, né, esquecer um pouquinho a arbitragem, pensar somente no jogo, ajuda muito. Mas é jogaço. Chance do gol, bateu! Pro gol! Agora tenta mesmo é acalmar, né? Mas não pode ir desorganizado, né? Porque o contra-ataque ele já viu que é mortal. É, agora precisa botar nervos no lugar. Frase que nunca ninguém falou: botar os nervos no lugar. Arriscou para o gol. O goleiro, esse goleiro é bom. Ele de vez em quando aparece, ele cresce. Ele vai para os lances com muita coragem, tem elasticidade, faz uma boa defesa. O goleiro